Olá pessoal, diferentemente de algumas pessoas, eu, como creio na Bíblia, acredito que a verdade é mais poderosa do que a mentira. Lula apresentou uma carta aos evangélicos e cristãos de maneira geral dizendo que é contra o aborto. Isso merece aquele adesivão. Pá, é mentira. O PT sempre foi a favor do aborto desde 1978. Desde que o partido foi fundado, eles sempre defenderam o aborto. Eu vou passar aqui um vídeo rápido de um ex-deputado do PT que foi excluído do partido justamente por isso. Eu quero que vocês escutem o que esse indivíduo, que é esquerdista, ele não parou de ser de esquerda. Só que ele, como católico, é contra o aborto. Já já eu vou mostrar para você. Quero dizer para você que é cristão e acha que o aborto pode ser flexibilizado na interpretação bíblica, me pede PDFs. Eu tenho vários estudos aqui, complexos, bem elaborados, mostrando que o aborto é antibíblico e é um pecado nas Sagradas Escrituras. Pode me chamar aí que eu mando para você. Gente, rapidamente aqui. Dia 30 desse mês e de todos os meses, né? Todo dia 30, nós vamos sortear essa belíssima, uma belíssima Bíblia apologética com apócrifos. E essa Bíblia e também três kits de livros do CACP serão sorteados a todos os inscritos no canal do Apoie-se do CACP. Você que pode e quer e nos ajuda mensalmente com uma quantia mínima, que não te faça falta, você pode ser contemplado com essa belíssima Bíblia apologética. Então, vai lá, faça a sua inscrição e concorra a esta belíssima obra. Inclusive, ela vai autografada por mim e pelo pastor Paulo Cristiano, que somos coautores da obra. Outra coisa, por favor, compartilhe, curta e divulgue o nosso vídeo. Precisamos da sua ajuda. E mais, baixe o aplicativo do CACP. Ele é muito importante. Caso um dia. Isso não parece ser muito distante, nós venhamos a ser censurados. Vamos ouvir então o ex-deputado do PT falando o que pensa o PT sobre o aborto. Sou Luiz Bassuma e fui deputado federal pelo PT da Bahia entre 2002 e 2010. No Congresso Nacional, o PT queria legalizar o aborto de qualquer jeito em 2005. Conseguimos impedir isso e por isso. Em 2009 fui punido pelo Diretório Nacional com um ano de suspensão completa dos meus direitos. O PT sempre foi e continua sendo o maior defensor do aborto no Congresso Nacional. Quem defende a vida e não quer o assassinato de bebês não pode votar no PT. Gente, isso aqui é a palavra de um ex-deputado federal pelo PT, Luiz Bassuma. Isso foi notícia em nível nacional. Ele foi excluído do partido porque ele, como católico apostólico romano, votou contra a diretriz do PT de aborto. Aborto, gente, é doutrina política do petismo. É uma bandeira que eles carregam. Ah, mas o Lula assinou uma carta. É mentira, ele vai querer o aborto sim. Não acreditem no que esse homem fala. Ele é o pai da mentira, ou melhor, o filho do pai da mentira. O negócio dele é com o engodo. Então não aceitem isso como fato, não é fato. Tá aqui, esse homem aqui, ele não parou de ser de esquerda. Ele continua sendo de esquerda, mas ele não pôde se calar diante de um fato que ele foi vítima. Ele foi excluído do partido no auge do partido. E ainda tem gente que fala: "Não, o PT não perseguiu a igreja". Perseguiu. Perseguiu e não perseguiu mais e não fez mais, porque o Congresso Nacional não deixou. Senão eles tinham vindo por cima da igreja e até fechado igrejas, que é o que eles estão fazendo na Nicarágua e em outros países comunistas por aí. Ah, meu Deus do céu, vamos acordar. Se você não tem noção o mal que faz o comunismo à igreja, me peça pelo WhatsApp aí o livro Torturados por Amor de Cristo. Eu mando para você o PDF gratuito para você ler. Estude, leia, pesquise sobre o assunto. A coisa é séria. Que Deus tenha misericórdia do Brasil.